tarde, hein? Último dia. Nem acredito que acabou. Bom, acabou não, vai acabar, né? Chegamos aqui no último dia do Festivo 500. E eu, como bom brasileiro que sou, deixei o melhor pro final. Deixei 105 km faltando pro último dia. Mas dei sorte, né? Podia estar chovendo. Tá um dia lindo. Então, são 2h20 da tarde. Eu não acho que vai ser complicado terminar esses 100 km aí. Hoje eu não vou sair da cidade. Vou fazer um pedal na comarca de Barcelona. Hoje era para ser um dia mais animado aí, né? Só que tive uma notícia chata aí. Um amigo bem próximo, ele pegou Covid e tá em observação no hospital. Ele espera que não esteja nada muito grave. A esposa dele vai passar o ano novo sozinha. Ele vai passar o ano novo isolado no hospital, no quarto. Pra falar a verdade, hoje eu não tinha vontade nenhuma de sair. Se ele pudesse, ele estaria no meu lugar, com certeza. Até vou fazer esse esforço aí por ele também. Porque o ânimo mesmo, a vontade, eu não tenho hoje. A gente vai passar um ano novo difícil aqui também. Só eu e a Ju sozinhos. Foi uma escolha nossa, na verdade, de não sair, não encontrar ninguém. Principalmente depois desse meu amigo que foi ao hospital, a gente optou por segurar a onda esse ano e deixar passar e ver como as coisas vão ser ano que vem. É triste, né, passar o ano novo assim, mas cara, é muito diferente quando a notícia deixa de estar na televisão e entra na tua casa, na tua vida, né, que é o que aconteceu. Alegria, festa, pedais maravilhosos, internet, YouTube, não é só isso. E eu não vou ficar fazendo um papel aqui que realmente não é o meu. Eu tenho, acho, um compromisso aí com o canal, com vocês, de fazer algo bacana, relevante. E é isso, às vezes a vida acontece e a gente tem que encarar, né? Mas vamos lá, vamos embora. Vamos matar esses 100 km aí hoje, último dia do ano. Eu sempre saio no último dia pra fazer um pedal legal. Vou tentar me divertir hoje, que é o que eu gosto de fazer na bike. E espero que vocês aproveitem com a gente, tá bom? Bora! Hoje eu não planejei muito bem o pedal. Tô cansado já, último dia também. Resolvi ir fazendo freestyle. Então nós vamos pra Tiana aqui, é uma subidinha bacana. Primeira subida do dia. Eu acho que mais difícil do que fazer os 500 km deve ter sido aguentar minha falação aqui. Porque afinal, né? Vlog é isso, né? Ainda mais praticamente sozinho. Obrigado aí pela paciência. Mesmo ponto, hein? Onde começamos o desafio. Fechando o ciclo aí. Segunda subida do dia, subidinha do cemitério. Bom, no outro vídeo eu comentei que a bike tava suja pra caramba. E aí eu não aguentei. Hoje era o último dia, né? The last dance. Falei, não, vou limpar ela. Só que eu não lavei com água, não. É uma técnica aí boa. É massa. Eu não gosto de jogar muito água na bike. Aqui chove pouco. Então eu lavo, sei lá, uma vez por mês, algo assim. E o resto é na lavagem a seco que eu vou. Em outro vídeo eu vou ensinar vocês. Não é jeitinho brasileiro, não. A limpeza
a seco, mas é decente. Olha lá, 8% hein, de inclinação. A subidinha aqui me lembra vagamente, hein, vagamente só, as subidas dos Pirineus lá, 8, 9%, lá do Tour de France. A diferença é que aqui são 3 km e lá são 19. Ah, saudade, Tour de France. Ano que vem tem mais, hein? Ano que vem vai ser massa. Terceira subidinha do dia. Forá del Vent. 3 km até o topo. Tá frio já, 8 graus, hein? Mas aqui na subidinha tem o sol, então ajuda. Aí, terceira subida, tá feita, hein? Forá del Vent. Já dá 7 graus aqui em cima. Olha lá. Bom, depois da terceira subida aí, o frio pegou já, 6 graus. É, vou parar aqui no postinho, né, para pegar um café, comer meu waffle e tocar. Temos aí 54 km, falta metade, então tá tudo certo. 4h40, vamos terminar de noite, mas é isso aí, né? Caramba, hein? Cafezinho deu um ânimo. Esquentou bem. Vamos lá. Partindo agora para quarta subida do dia, hein? Essa aqui é a outra face do Tibidabo. Nós vamos subir pelo lado que geralmente eu desço. Mas como nós fizemos invertido hoje o treino, bem legal também. Esse lado é bacana, diferente. Como eu falei outro dia aqui, né? Parece que a impressão que dá é que as opções de subida aqui são infinitas, né? No Parque de Collserola dá pra fazer muita coisa. E a gente tem que aproveitar, né? Deu? Agora esfriou mesmo. 4 graus. Estamos quase com 70 km. Quase lá, bora. Ah, terminamos. Quarta subida do dia e última. Olha isso aqui, surreal. O vento deu uma trégua. Vou botar minha jaquetinha, minha luva e ó, descer pra cidade. Terminando, hein? Nem acredito. Cansado, hein? 7 da noite já. Agora é pegar aqui a ciclovia do Rio. Já tô em casa. Aproveitar a ceia de ano novo, né? Vamos lá. Bom, tá aí, hein? Acho que acabou. Tava de 105, tô com 107. Eu devo estar com uma cara de acabado, mas é porque eu tô mesmo, tô morto. Hoje fiz 4 subidas aí. 4 subidas duras, muito frio e o vento judiou também, né? Na parte que tinha plana, sofri demais, muito vento na cara, mas aí, ó, tá entregue. Terminamos, hein? Festive 500 no último dia. Enfim, chegamos em San Andreu. Acabou o Festive 500, acabou. Só não acabei de editar os vídeos, né? Faltam, quer dizer, falta um só, né? Falta editar esse último vídeo e entregar pra vocês. Mas hoje é ano novo, vou aproveitar. E aí, no ano que vem, vocês vão assistir. Obrigado mais uma vez pra todo mundo que assistiu aí. Teve paciência de me aguentar falando pra essa câmera aí o tempo todo. Espero que tenha sido útil, que tenha sido legal pra vocês. E é isso aí, espero que vocês tenham um ótimo ano, boas festas, pegue leve aí,
na bebida, nos drinks e bons pedais aí em 2021, tá bom? Abração, galera. Valeu, hein? Feliz ano novo!